E fala galera do YouTube, se lembra para um vídeo de uns, acho que é unboxing. Eu vou comprar uma caixinha de som pra mim, ó. E eu vou mostrar. Vou abrir isso aqui. Elas, no caso, é bem levinha. É da Kanko. Sei lá se é assim, Ela tem o cabo USB. Eu acho que isso aqui não é auxiliar. Aí aqui tem USB, PC, MP3, Wi-Fi. Mano, o cara escreveu Wi-Fi com H, viado. O bagulho do Paraguai mesmo aqui, ó, amarelinho. Cadê? Não dá pra ver isso, caralho. Ah, esse daqui é o cabo do áudio. O USB é o cabo de alimentação. Design moderno e elegante. Oferece som, cristal de áudio, digital, claro e maior mobilidade. O peso é leve, design portátil, ideal para laptop, desktop e PC. Plug e Power Play através da conexão USB 2.0. Não é necessário anexar uma fonte de alimentação externa. Mini caixa de som SP 202. Controlador de alto-falante, potência de saída, frequência resposta, sinal ruído, fone de alimentação USB DC 5 volts ou motorizador. Modelo SP202, cor preta. Acompanha a mini caixa de som para PC, MP3, MP4, notebook. Timbre suave, clara, amplificador ativo, som puro, elegante, qualidade com efeitos super. Aqui as caixinhas. Vamos ver se consigo mostrar. Eu vim aqui embaixo, porque aqui embaixo é mais bonitinho, que é o o regulador de som. Isso daqui, vou pegar a loja se mexendo. Mas é bem levinho o barulhinho que ela faz, ó. Aqui atrás é um quartinho pra guardar bagunça, né? Deixa eu ver se consigo abrir. Não vai dar pra pegar aqui dentro, mas é isso. A minha tia trouxe uns vasos de flor. Eu apoiei o celular no vaso de flor. Ali em cima é o negocinho de choque. Aqui a canetinha, mais bagunça. Ai, cai, papelão. Eu queria uma caixinha dessa que tivesse fone pra mim jogar um CF, fazer uma gameplay comentado de Transformice, Crossfire, algo do tipo. Mas não teve, não tinha no caso. E meu pai falou que mais pra frente, quando eu ou ele tiver mais dinheiro, vai comprar outra. Porque essa daqui é nova, já vai comprar outra amanhã, então nem vira. Coisa uns 4, 3 meses por aí, já troca por outra.
Aí sim vai ficar da hora. Aí talvez, galera, eu tô pensando de... Vou começar a trabalhar. Ajudar a trabalhar, tá ligado? Aqui em casa. Aí eu vou comprar uma GoPro, né, aqui, colocar no capacete e fazer umas bike vlog, umas coisas top. Aí eu tô pensando de ir na casa do meu primo em Jaci, do Chulemento. E pra lá mês que vem, por aí, se eu tiver comprado já. Ou até antes, quando eu comprar. Fazendo umas bike vlog. Aí a qualidade vai ser bem melhor, que eu tô vendo é uma de 4K. Que tá saindo 160 pelo Mercado Livre, é barata. Por uma barata de 4K, tá sendo bem barata. É, tem a Hero 5, Hero 4, aí daí é bem mais caro, 800, 700 reais. Então eu vou pegar uma bem baratinha mesmo. Ou então comprar um capacete e colocar o celular aqui, ó. Não, cara, tinha que ser de moto, assim. Ah, fazer uns breguenagem, colocar aqui em cima, ou colocar aquele cinto, coloca aqui no peito, coloca o celular aqui, ó. Aí ficaria bem legal, aí eu vou dar uns graus. Eu não sei muito, mais do que eu sei é favorável já. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, comente, compartilhe com seus amigos. Deixa o link, deixa o like aqui, deixa o comentário aqui abaixo. E divulgue esse vídeo, compartilhe com seus amigos. Deixe sugestões aqui no comentário aqui abaixo de vídeo do que vocês querem que eu traga. De vídeo de computador, eu só tenho o Transformice e o Crossfire. Que o seu é bem bosta, mas bem bosta mesmo. No celular, vocês deixam aí no comentário o vídeo que vocês querem que eu traga, beleza? Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, comente, compartilhe de novo com seus amigos. Deixe sugestões de vídeos aí embaixo de novo. Então é isso, valeu, falou, fui!